papo tá no ar, o Rossini manda ver. Um programa de verdade que já conquistou você. Entrevista, pegadinha, tá na rua e é legal. Um programa de verdade com humor e alto astral. É bom de papo, bom de papo. Entrevistas alto astral. É bom de papo, bom de papo. Rossini vem entregar. É bom de papo, bom de papo. Olá, meu amigo, minha amiga do Riso, uma ótima tarde para você. Tá no Bom de Papo aqui pela TV Tribuna SBT e a gente te agradece pela tua audiência. Agora o programa voltando para tarde, uma audiência maravilhosa. Logo depois do Ronda Geral, você sabe que tem um compromisso com a gente todo dia, a partir de 1h15 da tarde aqui na TV Tribuna SBT para todo o Espírito Santo, e também pode nos acompanhar no nosso canal do YouTube todo dia. A gente posta o nosso programa logo depois que o programa vai pro ar, tá no nosso canal do YouTube, você pode assistir também lá a qualquer hora, a qualquer momento, e nos acompanhar também nas nossas redes sociais, @Rossini Macedo no Instagram e facebook.com/Tonho dos Couros no Facebook. A gente tá te esperando, tá bom? É claro que tem o Tonho dos Couros no Papo de Rua, tem o Tonho dos Couros também aqui hoje no Bom Humor, e a gente vai receber os nossos convidados de hoje. São músicos capixabas que estão aí com um projeto maravilhoso, o projeto Som de Fogueira. Você vai conhecer o projeto, que é muito bacana, projeto com músicas autorais, de músicos de renome aqui no Espírito Santo, e a gente vai receber aqui 3 dessas figuras, o Marcos Bifão, o Diogo Cipriano e o Vinícius Gigante. Daqui a pouquinho, aqui, logo depois do É Bom Pensar Nisso. Sucesso é crescente. O sucesso na vida vem com a idade. Não precisa se preocupar, só precisa ter a capacidade de não mudar quando o sucesso chegar. Aos 4 anos, sucesso é não fazer xixi nas calças sem vontade. Aos 10 anos, sucesso é ter amigos. Essa é a finalidade. Aos 20 anos, sucesso é fazer sexo com mulheres da mesma idade. Aos 40 anos, sucesso é ter dinheiro e relações sexuais com virilidade. Aos 60 anos, sucesso é fazer sexo pelo menos uma vez por ano de verdade. Aos 70 anos, sucesso é ainda ter amigos vivos da mesma idade. Aos 80 anos, sucesso é não fazer xixi nas calças sem vontade. E agora a gente já começa com música, com a galera do Som de Fogueira. Chove chuva de alegria, quem me dera carnaval por mais um dia. Chove chuva de alegria, quem me dera carnaval por mais um dia. Apresentar a galera, Marcos Bifão. Boa tarde. O Diogo Cipriano, tudo bem? Diogo Cipriano. O Gigante, eu achei que era você, pô. Não, porque você não é verdade. Vinícius Gigante, Vinícius Gigante deve ser o... Cabelo gigante, né? Brincadeira. Gigante. Vinícius Gigante, tudo bem? Tudo jóia. Eu quis fazer uma sacanagem com o Diogo, né? Porque é o menor. Gigante só pode ser ele, né, cara? Mas você é gigante mesmo, você tem 1 metro e quanto? 1,92 m. O cara é grande mesmo, bicho. E eu quis te zoar, tu tem 1 metro e quanto, Diogo? Eu tenho 1,65 m. Fala no microfone, precisa fazer. 1,65 para compensar. Quando tá tocando assim, que a não ser, a galera deve confundir mesmo, né? O gigante não pode ser ele, o gigante deve ser aquele baixinho ali e tal. Quem criou esse projeto? Então, eu idealizei o projeto em dezembro de 2014. Foi você? Foi. Eu achei que tinha sido o pajé da tribo, cara. Som de fogueira. Mas a ideia foi mais ou menos isso, porque é um som... a ideia era um encontro de amigos, né? Lá no bar. E por isso, terça-feira, o projeto. E, fazer um som pra gente rodear os amigos, né? Um som de fogueira, um som na fogueira. A ideia seria essa, e acabou sendo um som na fogueira, né? Porque lá terça-feira você não tá... e você não sabe qual é o tom, o outro vai, tudo se a gente fica maneiro. Uma jam session. Uma jam session. E aí tem... Eu queria que você falasse dos outros músicos também que participam com você. Não deu pra galera vir todo mundo aqui hoje. Não dá. A galera trabalha, né? A galera tá na... E o som de fogueira é gigante também. Tem o Léo Norbin, tem o Caio Meteoro, o Java, que é o trompetista, e o Renato Casanova, do Casaco. O Renato já teve aqui, o Renato já falou do projeto, uma vez que ele esteve aqui no programa com a gente,
Ele comentou do projeto e assim, é muito bacana. Tem músicos... E não mudou de casa ainda, agora tá na mesma casa ainda. A casa, qual é o nome do bar mesmo que vocês fazem lá? Nova Clube. É na Rua da Lama, né? É. Não, o bar é o Birita. O bar é o Birita na Rua da Lama. Na Rua da Lama. Nova Clube é onde a gente tocou com o monobloco. Agora, tá, que beleza. foi bom pra caramba. E aí, quando vem uma galera de fora, né? Inclusive a galera do monobloco e tal, participa. O Arlendo Farias, que é nosso amigo comum, né, Bifão? Participou, veio gravar comigo, que saiu correndo, era numa terça-feira que a gente tava gravando. Com a gente lá. E ele foi direto lá, cara, fazer Em breve vai estar de volta aí, Arlendo, grande Arlendo. É um projeto muito bacana. E agora tem uma coisa super legal, né? Uma iniciativa bacana de vocês, que vocês estão pedindo para que as pessoas que vão curtir a música de vocês levem agasalho, né? Para vocês doarem para moradores de rua. Porque o projeto, além de ser cultural, é sociocultural. Então sempre tem algumas... E tem algumas ações, né? Algumas ações sociais. Já tivemos de campanha de brinquedo, recolha de brinquedo para crianças, né, na época do Dia das Crianças. E agora com frio, recolher agasalhos para ser doado para instituições. Então a gente chama essa campanha de Cabide Não Sente Frio. É a nossa segunda edição. Ano passado a gente fez assim, porque uma instituição pediu para a gente ajudar. Deu certo pra caramba. A gente recolheu vários sacos de roupa. Então a gente... Com a consolidação do projeto, a gente pensou, vamos fazer uma coisa mais elaborada, mais organizada. Vai até o final de agosto e a nossa intenção é distribuir para várias instituições. Ou a gente tem uma coisa que acontece recorrente lá, que os próprios moradores de rua daquela região perguntam se pode pegar, a gente autoriza. Eles estão bem felizes. E uma coisa que eu acho legal, cara, no projeto de vocês é assim... frisar que vocês cantam músicas autorais. Isso. O projeto foi criado para isso, né? Para vocês cantarem músicas autorais. Porque o grande lance, eu vou citar um exemplo do Arlendo aqui. Eu tive com o Arlendo uma vez num bar em São Paulo, levei um pessoal... Eu trabalhava na Record Nacional na época, eu levei um pessoal da Record Nacional do programa do Gugu, então a galera trabalhava comigo lá no bar onde ele tocava. E assim, tinha uma galera, o bar lotado e tal, e ele tocando músicas dele, né? Arlendo é muito autoral, ele gosta de tocar as coisas dele. Grande compositor, pô. Só que a voz do Arlendo parece muito com a voz do Zé Ramalho, né? A gente fala que parece que ele engoliu o Zé Ramalho. É o timbre do Zé Ramalho. E aí eu sei que no meio do negócio e tal, aí ele me chamou, eu declamei umas poesias de cordel lá, e tá, a galera riu pra caramba. Aí eu sei que depois que ele voltou a tocar, a galera... Toca Zé Ramalho aí, meu irmão! Toca Zé Ramalho aí! Aí ele, galera, eu queria dizer que o Zé Ramalho tem o trabalho dele, é meu ídolo, adoro o Zé Ramalho, mas eu tenho o meu trabalho autoral, então, por favor, curta a minha música. Continuou tocando a música dele, eu achei uma personalidade... Então, a ideia é essa, é até para retomar aquela valorização da cultura e da música capixaba, né? Então, a gente tem vários músicos e a gente incentiva todo mundo que faz a participação, que é aberto também. Se você tem uma banda nova, a galera aí que está na estrada... A Joana, quando vem, ela canta lá também. Vai, faz uma participação. Que agora é médica, né? Uma cantora médica. Eu digo que ela é uma cantora médica. Quando ela dá uma moral pra gente, sai de São Paulo, vem aqui, ela sempre torce pela gente, aparece lá. É muito legal, cara. Vamos fazer o seguinte, vamos tocar mais uma. Vamos. E aí a gente vai no bom humor com o Antônio dos Couros. Claro, vamos voltar para continuar o papo aqui com a galera do Som de Fogueira. Vamos lá. E quem faltava chegou, ela avisou que iria se atrasar, mas que podia começar a festa sem ela. E nesse mundo feito numa sintonia, sem a sua simpatia, nada pode começar, radiante, deslumbrante, total. Cunha, menino, mas rapaz, eu estudava com Marilúcia, sabe? Marilúcia era aquelas alunas que não gostavam de estudar, só vivia no colégio pra namorar, né? E aquela confusão, aí apareceu o Roberão, um professor quase 2 metros de altura. Eu me lembro que um dia ela chegou na sala de aula toda gaiata pro lado de Roberão e disse: professor, a temperatura aí em cima é muito alta? Eu disse: se você vier aqui pegar no termômetro, você vai saber. Aí todo mundo riu na sala de aula e ela continuava com aquelas gracinhas dela. Quando foi um dia ela disse: professor, me diga uma coisa, de quantas matérias eu posso ficar de recuperação? Ele disse: você pode ficar até de 3. E se eu ficar de 4, o senhor me dá um empurrãozinho? Olha o fogueira esse daí. Ai, cara. Que aluninha safada, hein? Fala aí. Vai lá pro Som de Fogueira lá. Aqui, agora chegou a hora da gente tomar o nosso cafezinho cafuso. Vou oferecer aqui pra galera, que é café de verdade mesmo, né? Aqui o pessoal fala: não, tá fazendo propaganda, não tem café ali não. Aqui, ó, quentinho,
Por favor. Aqui tem café Diogo, vai no passando molho, aí pra hein? galera aí. Passando lá pro bifão. Aí, ó. Café com bifão, Café com bifão. café com gigante, café com Cipriano aqui, ó. Fazer um brinde aqui ao som de fogueira. Aí, ó. Você vê que tá bem acesozinho na fogueira aí, ó. Foi esquentado na fogueira do som de fogueira esse café Cafuso. Delícia. Aí. Bom pra Então, esquentar você nesse logo frio. depois do almoço sabe que toma aquele café Cafuso maravilhoso, a gente toma o nosso aqui e a gente vai num pequeno intervalo, logo depois a gente volta para continuar o papo aqui com os músicos capixabas que tem um projeto maravilhoso, Som de Fogueira. Você sabe que para ficar melhor, põe Cafuso nisso. Daqui a pouquinho a gente volta. Quase fico louco quando vejo ela passar. Eu quase fico louco quando vejo ela passar. Quase fico louco quando vejo ela passar por mim. Legal, meu amigo, minha amiga do Riso de volta aqui no Bom de Papo. E hoje o Bom de Papo, a galera do Som de Fogueira, Marcos Bifão, Diogo Cipriano e Vinícius Gigante. Você pode estar pensando assim, mas quem é o Gigante? Eu imaginei que era esse aqui, não, é o grandão ali atrás, né? Só sacaneando aqui o Diogo. Cara, o som, as músicas são autorais, né? Eu falei no primeiro bloco com você, Diogo, sobre isso. Né? Os músicos vão lá, levam músicas e tal. E essa música que vocês cantaram, por exemplo, não é de nenhum de vocês, mas é de um músico que estava lá. Essa música é do dele, Diogo, é do Leonardo Normin. Minha, do Léo. E a gente fala para todo mundo que chega lá para somar ou chega para apresentar seu trabalho também tocar música autoral. Mas a banda já vai lançar agora um EP chamado Criado na Rua da Lama, que a gente lança 15 de julho lá em Domingos Martins, que são as 5 músicas nossas. Que o mais legal disso tudo é que a gente já vai lançar um EP com a galera que frequenta o Som de Fogueira já cantando tudo com a gente. É bem bacana, é uma experiência E quais são os muito estilos legal. musicais que rolam lá? Então, por a gente ser uma banda grande com vários estilos dentro desse universo da MPB, a gente tem uma música, eu tenho uma música com o Léo que é um forró, a gente tem esse reggae, a gente tem mais um samba rock que é a Chuva de Alegria. A gente tenta suprir esse universo da MPB, porque a gente não tem uma cara assim. A cara é ser tudo misturado, entendeu? A cara do Som de Fogueira é essa. O Renato tem o trabalho dele, mais regional. O Bifão é um cantor de música brasileira que faz muito essa onda do samba rock, né? O Gigante tem uma banda 522 que é Cartola, Noel Rosa. Então a gente tenta unir e fazer um som com a nossa cara, mas com essa união. A ideia é essa. É muito bacana, né? O som da flauta é um negócio bonito demais, né, cara? Eu já vi o Gigante tocando assim em eventos, achei maravilhoso. Realmente é um som que eu curto. Eu também sou apaixonado. É um negócio muito, muito bacana. E aí, quem quiser conferir é só ir lá na Rua da Lama. Fala o nome do bar de novo, pra você não falar errado, como você falou. É o Birita, na Rua da Lama, de 8 às 11 tem Som de E nos Fogueira. acompanhar nas redes sociais também. Isso. Né? Claro. E as músicas também já estão no Spotify. É legal lembrar que a prefeitura dá um apoio de fechar a rua, né? Então você pode ir lá terça-feira, tranquilamente, você pode ficar no meio da rua que não vai ter carro, vai Porque ter não é polícia. aquela rua principal, é uma rua... Não é a rua principal, mas a gente conseguiu, junto com a prefeitura, um fechamento toda terça. Ah, é, cara? Que legal, Foi uma bicho. vitória pra gente, porque lotava muito e os carros tentavam passar, dava risco, né, para todo mundo. Não tinha policiamento, então a gente exigiu policiamento e o fechamento a gente consegue. Então quem quiser curtir lá na Rua da Lama, pode ficar tranquilo que não vai passar carro, vai ter polícia lá e vai ter sonzeira de qualidade sem pagar nada. Olha só que bacana. Vamos fazer o seguinte, a gente está falando aqui de música autoral e aí eu lembro que eu trabalho em rádio há muito tempo, né? E eu sempre fui um cara defensor assim de tocar as músicas capixabas, né? Porque é um assunto que eu vou falar no terceiro bloco. Eu só queria deixar o gancho aqui para que as pessoas em casa pensassem nisso, sabe? Refletissem sobre isso. Cara, se você for na Bahia, toca axé até hoje. Toca axé até em rádio evangélica. Isso. Até em rádio gospel, é um negócio impressionante. Eles são vidrados no negócio, assim, são barristas demais. barristas. E o capixaba, os donos de rádio capixaba parece que não quer tocar, é uma dificuldade muito grande. A gente vai falar sobre essa polêmica com que isso é um vocês, bom os assunto. capixabas, logo em seguida, porque agora eu vou falar de carro. E quando eu falo de carro, você sabe que eu falo da Vitória Wagen. E aí eu gostaria de fazer uma provocação com os nossos convidados de hoje aqui. O que é que vocês preferem, falando de carro? Tradição ou modernidade? Eu gosto de tradição. Eu também, tradição. E você? Um pouquinho dos dois, né? Um moderno também dá para ajudar. Você tem várias tecnologias hoje para ajudar numa estrada,
para um vidro não embaçar, para um farol. Mas eu acho que o Então, design de tradição e também ter uma marca que remeta à tradição é bom. Caramba. É isso Não, aí, eu justamente. gosto do antigo, mas o moderno também ainda tem seu lugarzinho. É uma pergunta difícil e causa polêmica, né? Eu adoro trabalhar com as tradições, né? Com as coisas mais tradicionais, mas que me passe confiança, né? Por isso eu não abro mão do conforto também. Eu sou certeza, igual o exatamente. Bifão lá. Não abro mão do conforto, porque o conforto realmente faz parte e a tecnologia também faz parte do que a gente precisa hoje. É por isso que eu tento unir os dois no meu dia a dia. Carro, por exemplo, eu só compro na Vitória Wagner. Eles têm a tradição do grupo líder, são mais de 30 anos no mercado, além de toda a credibilidade dos carros da Volkswagen. Mas tudo isso aliado com segurança, com inovação e tecnologia. Para ficar tudo isso no exemplo só, o Golf foi eleito o carro mais seguro e fabricado no Brasil. E pensando em trocar o carro, se você estiver pensando em trocar o carro, não perca a oportunidade. Vá na minha dica. Passe agora mesmo na Vitória Wagner, em Vitória Serra ou Guarapari. A melhor marca, os melhores negócios. E agora a gente vai no Papo de Rua com o Antônio dos Couros, mas claro, a gente vai ouvir um som gostoso aqui, som de fogueira com essa galera que tá arrebentando toda terça-feira lá na Rua da Lama. Vamos curtir aí o som de fogueira com eles. Vamos de forró agora. Até o dia raiar, hein? Ô menino, já te vi no forró e sei bem que você dança. Se não quiser, fale logo pra não criar esperança. Mas se quiser, vem comigo, garanto que vai gostar. Te prometo fazer feliz até o dia raiar. Papo de Rua. A cunha, menino! Eita, rapaz! O Papo de Rua continua aqui com a saga do Segredo do Livro do Chaplin. Você sabe, né? Ele sempre fez cinema mudo. E também lançou um livro que não tem palavras, não tem piada, não tem nada escrito. Você só abre e dá risada. Vamos saber aqui das pessoas se elas vão guardar o segredo do livro. Você guarda segredo? Hã? Você guarda segredo? Guarda. Guarda mesmo? Vou botar aqui, depois eu pego, tá bom? Tá bom. Você guarda segredo mesmo? Guarda. Se eu mostrar um negócio a você, que você vai rir, você promete que não vai contar pra ninguém? Não. Não, o quê? Você não promete ou promete? Não. Não promete? Não. Você vai contar pro povo? Não. Não vai contar? Então você promete? Aham. Promete mesmo. Nem pra sua mãe quando chegar em casa? Não. Você não conta, não? Não. Então tá certo. Olha aqui. Olha o segredo do livro. Presta atenção. Eu pensei em casa. Você viu aonde, mãe? Eu pensei em casa. Você vê isso aqui em casa? Vê? Vê? Olha, tá vendo? Então o segredo do livro é uma coisa que tem na sua casa. Né, Zé Cláudio? Lá não tem na sua casa isso aqui? Tem. Eu pensei. Então, ó, ele contou, mais ou menos deu a dica. Agora eu vou pegar o meu negócio que eu lhe paguei, tá certo? Tá bom. Valeu, gente, um abraço. Um abraço, Segredo do livro, tá? dá tchau pro pessoal. Valeu. Eu encontrei aqui uma dupla sertaneja diferente, uma dupla sertaneja que você nunca viu. Uma dupla sertaneja de ciganos, cara, né? Ariel e Giovanni? Ariel e Giovanni? Isso. Quem é Ariel e quem é Giovanni? Ele é Ariel, aqui é Giovanni. Mais apaixonado do Campo Verde, Cariacique. Mais apaixonado de Campo Verde? Cariacique. De Cariacique? Bubu. De Bubu em Cariacique. Oi, menino. É isso aí, menino. Deixa com nós, menino. E aí você, ô meu amor, e vocês cantam música sertaneja? Nós canta Gino Geno, Trupa da Dura, André Andrade, Rick Rene. Não, pera, você canta Gene Gene quem, você falou? Rick Rene, Trupa da Dura. Trio pra Dura. Trio pra Dura. Vamos lá, canta aí, vamos lá. Trio pra Dura, vai. E vê. Já beijei outras bocas. Beijinho em outras bocas? Tô Não, peraí, pensando. tá errado, tem que corrigir isso aí. Beijinho em outras bocas, não. É beijei, rapaz. Beijinho. Então vou cantar a música de Rick Rene, Rick Rene. Eduardo Costa, minha neta. Eduardo Costa, vai. Fui olhando nos seus olhos que encontrei a vida. Fui olhando no... Tu não faz nada, não, ele fica Olha, só você cantando, amou, tu fica só é olhando. sozinho pra ele. Canta sua parte aí, pelo amor de Deus. Eu não sei essa música, não. Eu te amo. Eu vou mostrar o Cigano Guarda Segredo.
Show de bola, menino. Guarda o segredo, cigano? Tem cordel, ué? Às vezes sim, às vezes não. Às vezes sim, às vezes não. O que é verdade, a gente fala. Porque as pessoas estão doidas pra saber o segredo do livro em casa. Eu vou contar pra vocês, mas você não pode contar pra ninguém não, tá certo? Segredo é segredo. Beleza? Se eu contar pra tu e pra tu contar pra mim, não adianta nada. Não, eu vou contar pra você, mas não pode contar pro povo não. Então, olha, abre o livro aí. Olha aí, só vocês dois vão saber, ó. Olha que segredo bonito, hein? Esse aí é seu ou como é que é? É meu o quê, rapaz? O livro é meu, rapaz. Ei, gente, eu me teletransportei. Ai, eu queria mudar de assunto rapidinho. Tá complicado pra pagar as contas, né? São muitos boletos que chegam, despesa que não acaba mais. Mas calma aí, porque tem um jeito. Porque a da Casa Financeira vai resolver. É isso mesmo. Dê uma passadinha agora mesmo na da Casa Financeira de Colatina e converse com a gerente Vanessa. Faça seu empréstimo pessoal da casa. Você ainda pode aproveitar para pagar suas contas nos caixas da casa de um jeito muito mais confortável e com muito mais segurança. Tá esperando o quê? Vai agora mesmo na da Casa Financeira de Colatina, porque vai resolver. Mais crédito, mais confiança. Gosto de pisar na areia. Gosto do som de fogueira. Gosto quando chega a terça-feira. Gosto quando fica do meu lado. Gosto de pisar na areia. Legal, meu amigo, minha amiga do Riso, de volta do Bom de Papo. E hoje os Bons de Papo com a galera do Som de Fogueira. Aqui o Marcos Bifão, Diogo Cipriano e o Vinícius Gigante. E esses caras que ainda tem mais outros músicos que participam com eles lá desse projeto super bacana, na Rua da Lama, toda terça-feira. E claro, eu deixei uma provocação no início, no final do segundo bloco, que era justamente sobre as rádios capixabas não tocarem músicas de músicos capixabas, músicas autorais de artistas capixabas, né? Isso é uma coisa que eu acho uma pena isso não acontecer. E eu queria pedir a opinião de vocês. Eu imagino que vocês devem se sentir mais chateados do que eu, né? Porque eu, como radialista, como apresentador de televisão, eu fico revoltado. Esse programa foi criado, uma das coisas que eu mais pedi à tribuna me dá essa liberdade e dá oportunidade para os músicos locais, para os artistas locais, de um modo geral, não atores e músicos, enfim, a todo mundo, porque as TVs e as rádios locais tem que ter isso como prioridade. A TV Tribuna tem, mas as outras TVs também tem que ter, cara, porque a prioridade tem que ser uma briga da imprensa. Né, cara? Eu acho que tem que haver uma briga da imprensa e dos empresários também. Eu sou empresário também e eu posso falar isso com segurança. Tem que ter uma aposta, entendeu? Se você não apostar nisso, se não houver uma verdade que você acredita que a cultura capixaba tem que ser valorizada, a coisa não vinga. Então, eu acho que a imprensa e os empresários têm que acreditar na cena local. Tem muita gente boa. O Som de Fogueira, a gente até colocou uma hashtag, né, um tempo atrás, de resistência cultural, até um pouco por isso. Porque como eu sou proprietário do bar, eu fui resiliente e resistente para não desistir do projeto, que o projeto nunca teve apoio, né, empresarial de outras empresas, nunca teve apoio até mesmo dos outros bares, e tinha um desapoio, desincentivo da prefeitura, tentando fazer multa ou não regularizando as coisas que a gente pedia. Então, por eu ser o proprietário e idealizador do projeto, estar com a galera, tudo, eu briguei muito por isso e resisti muito, pagando multa ou tentando convencer a galera, vamos fazer isso, é legal, vamos continuar. Mas eu acho que todo mundo tinha que pensar nessa sintonia, entendeu? A imprensa, realmente, quando chegar projetos para a imprensa de música capixaba, a imprensa tem que abraçar e valorizar mesmo. E os empresários de casa noturna ou de bares tem que incentivar a música autoral, tem que ouvir essa molecada nova da UFES, uma molecada nova do centro aí, com o projeto deles e falar, tá bom, eu vou abrir mão para você fazer um festival aqui. Mas eu tenho uma opinião também que além disso tudo, tem uma junção que também o público. Isso. O capixaba, ele tem que ter mais barrismo. Eu sempre bati nisso, entendeu, Bifão? Desde o dia que eu cheguei aqui, cara. Com os nossos produtos do Espírito Santo, desde de marca de roupa Origens, Cobra d'Água,
os nossos alimentos, nosso teatro, o que eu sempre... É uma das coisas que eu sou apaixonado pelo Espírito Santo. Tanto é que eu moro aqui há 18 anos, eu já podia morar fora há muito tempo, né? Desde quando eu fui para a TV Nacional. Devia ter ficado lá em São Paulo, por exemplo, porque foi me oferecido um apartamento para ficar lá e eu não quis. Eu vinha toda semana para cá e voltava para gravar. Porque eu acho que falta isso ao capixaba. É a única coisa que falta para o capixaba ser realmente o Espírito Santo ser um dos melhores estados do Brasil. O bairrismo, porque você vai no Rio de Janeiro, carioca é totalmente bairrista. Você vai em Minas Gerais, nem se fala. Na Bahia eu não vou nem falar. Eu sou da época do Dia D. Ninguém vai Bahia. Nós participamos do Dia D aqui, era uma época que o capixaba, ele brigava, dava o sangue mesmo. Quando ele era capixaba, né? Ele não é capixaba. Quando eu falo da imprensa e do empresário, eu falo só para dar aquele pontapé inicial, assim. Porque é uma junção, né? Faz isso e incentivar todo mundo. E eu acho que a gente vive um momento do locavorismo, que é gostar mesmo dessa coisa local, em tudo, né? Em roupa, comida, música. Então, acho que é um bom momento disso acontecer novamente. Tudo bom aqui, né? Não, eu vou fazer uma crítica agora ao prefeito Luciano. Eu até entrevistei ele antes da campanha e na entrevista eu fiz essa provocação para ele. Eu digo, cara, você conseguiu acabar com a maior festa de Vitória, que é o São Pedro de Vitória. Né? Agora, antes de você acabar, o prefeito anterior, os outros prefeitos anteriores, em vez de fazer um São Pedro de Vitória com os músicos capixabas, que é o que você está dizendo, que ele disse que ia continuar fazendo com os músicos capixabas, mas não existe o São Pedro, mas acabou de verdade. Acabou de verdade. Nem com os músicos capixabas ele faz mais, né? Quer dizer, os caras faziam com artistas nacionais e aí traziam artistas de samba, cara. Você me desculpa, São Pedro, tradicionalmente, no Brasil inteiro, São João e São Pedro. Carnaval, é forró, cara. Nada, carnaval. E nada contra o... Uma vez eu fiz uma crítica no jornal sobre isso. A pessoa veio me entrevistar, eu tinha um programa de forró na Rádio Litoral, um monte de banda de forró no Espírito Santo. Eu digo, cara, como é que você contrata Zeca Pagodinho? Não tem nada contra Zeca Pagodinho, pelo contrário, Zeca Pagodinho, os maiores músicos desse país, mas traz ele pra cantar no carnaval, irmão, desculpa. Os temas são temas. A Elba veio com essa polêmica aí, eu acho, assim, nada contra os gêneros, eu não gosto nada muito massivo, mas nada contra os outros gêneros, mas tem que respeitar a cultura, porque claro, se você invade a cultura... Isso é cultural. Não, mas isso é cultura no Nordeste, no Brasil inteiro. Você dispersa uma coisa que às vezes as gerações novas não vão ter interesse nenhum, mas vão brigar por isso, não vão saber o que é realmente, então... E nesse momento de crise é legal também parar e olhar pra gente, tá? Em vez de contratar um artista renomado, tal, que vai ficar até um cachê muito mais claro, olhar pro que tem no Espírito Santo. Falando disso, eu vou fazer uma outra provocação. Você acha que hoje no Espírito Santo é mais difícil ser político ou ser músico no Espírito Santo? Músico já tá difícil pra caramba. Político é uma coisa que eu nunca gostaria de ser. Né? Mas é que o músico tem uma relação de amor com o trabalho. Então as dificuldades ele supera. O político, se ele tiver essa relação também, eu acredito que ele não vai ver tanta dificuldade no seu caminho, né? Tem alguns que têm uma relação de amor pelo ser humano, mas tem outros que têm uma relação de amor pelo ser humano ele, né? Só nós, o assurreiro, nada. Esse é que é o grande problema. Por isso, eu vou fazer o seguinte, eu vou agradecer a vocês aqui por estar com a gente, né? Agradecer demais esse papo e convidar a galera para estar toda terça-feira lá. Na Rua da Lama, no Birita. No Birita. Isso aí. Então vai no Biritas toda terça-feira, tem o Som de Fogueira e a gente vai finalizar aqui com essa galera. Você, claro, vou pedir para que você me siga, eu vou sair daqui num carro branco, logo depois que eu terminar o programa aqui com o pessoal. Tô brincando, me segue aí, @Rocinio Macedo, no Instagram e facebook.com/TonyDosCouros no Facebook, tá certo? Vamos ficando por aqui e esperando todo mundo lá. Vou lá terça-feira. E você também. Vou lá. Por favor. Que o sol brilhe para todos. Que o sol brilhe para todos. Eu aqui de frente.